Olá, pessoal. Sejam muito bem-vindos à 7ª Convenção Unimóveis em Rede, totalmente digital. Saibam que é sempre um prazer estar aqui com vocês. E neste primeiro momento, gostaria de chamar o nosso sócio fundador, Rafael Nascimento, diretamente de Portugal, para dar as boas-vindas para todos vocês. Obrigado, Vanessa. Olá a todos. Sejam muito bem-vindos à 7ª Convenção da Unimóveis em Rede. Para mim é um orgulho enorme, uma satisfação muito grande estar aqui com vocês no dia de hoje, mais uma vez, né, o segundo ano consecutivo com a nossa convenção online, não é, em virtude das circunstâncias do momento. E eu queria, pessoal, começar justamente falando sobre esse ano, que foi um ano muito especial, um ano desafiante, não é, um ano difícil para muitos de nós, principalmente em termos pessoais, porque alguns de nós perderam entes queridos, perderam amigos ou familiares, né, em virtude da pandemia, experimentando aí muita dor e sofrimento com esse momento. Então, desde já, o nosso respeito, os nossos sentimentos, né, as nossas condolências a todos aqueles que porventura tenham passado por esse desafio, então, em 2020, agora início de 2021. Um ano também igualmente desafiante a nível profissional. 2020 nós nos vimos aí forçados, né, em muitas das cidades brasileiras, a fechar as nossas agências, nos vimos forçados a reduzir a nossa atividade profissional e encontrar novas soluções, novas formas de desenvolver o nosso trabalho, o que seguramente trouxe desafios adicionais para cada um de nós. Mas pelo que a gente pôde observar e a gente foi acompanhando, muitos de vocês encontraram soluções, encontraram com muita habilidade, muita flexibilidade, soluções para mesmo em cenários dessa natureza, desse tipo, num cenário atípico, único na nossa história recente, encontraram forças e formas de conseguir conduzir o negócio e fazer muitos e bons negócios em 2020. E eu gostaria hoje de falar um pouquinho sobre os fenômenos, então, que aconteceram nesse ano de 2020, os fenômenos, uma pequena reflexão sobre aquilo que move efetivamente o mercado imobiliário, né? Aquilo que eu acredito que é a base, é a essência que faz com que as pessoas tomem a decisão de comprar ou não um imóvel. A gente refletiu um pouquinho sobre esses fenômenos e as oportunidades que podem estar aí escondidas, não é, por detrás desses fenômenos. E o primeiro deles, né, o primeiro pilar que eu queria trazer aqui é a questão pessoal e familiar. Quando a gente pensa nas questões pessoais e familiares, a primeira coisa que me vem à cabeça são os casamentos. Em 2020, nós tivemos 30% menos casamentos do que tem acontecido no Brasil em média nos últimos anos. Então, são menos 300 mil casamentos que deixaram de acontecer em 2020. Em 2020 também, nós tivemos uma redução do número absoluto de divórcios, foram menos 15% de divórcios. E eu acredito que, muito em virtude da indisponibilidade dos tribunais em tratar do assunto, então o fechamento e a dificuldade, o adiamento de várias questões a esse nível. As pessoas conviveram mais tempo, algumas delas resolveram as suas relações, outras nem por isso. A convivência aí mais com maior intensidade, maior volume, trouxe seguramente alguns inconvenientes, mas esses divórcios eles ficaram então em suspenso, ficaram por acontecer uma série de divórcios. Também em 2020 nós tivemos o nascimento de 2 milhões e 700 mil bebês, foram 2 milhões e 700 mil criancinhas que vieram ao mundo, contando com uma média de uma criança por família, não é? Que é a média dentro de um ano, a princípio, que as pessoas conseguem ter de filhos. São 2 milhões e 700 mil famílias que tiveram, então, o seu agregado familiar aumentado, não é? E o que isso significa, Rafael? O que isso tem a ver com o mercado? Tem tudo a ver com o mercado. Porque quando as pessoas casam, obviamente elas procuram um local para poder desenvolver a sua vida a dois, não é? Sua vida em família. Quando as pessoas se divorciam, normalmente um dos, não é, membros do casal compra uma casa, vai em busca do imóvel, ou então os dois compram um novo imóvel e se vende a casa atual. Da mesma forma que quando os casais têm filhos, não é, quando o agregado familiar aumenta, as pessoas lidam com o desafio do espaço físico. Então, acontece muitas vezes de quererem comprar outro apartamento ou outra casa que possa satisfazer mais as suas necessidades. E esses fenômenos eles continuaram a acontecer em 2020. Em menor volume, sim, é verdade, em menor volume. Mas a boa notícia é que esses fenômenos eles ficam acumulados, sim, eles são fenômenos que se acumulam. São planos que ficam adiados. E que planos são esses? Casamento, divórcio, sim, pode ser um plano adiado. E nascimento de filhos, não é? Ter mais filhos, sim, foram planos adiados.
Então o Brasil nesse momento vive o fenômeno da mola encolhida, o fenômeno onde as pessoas deixaram de fazer algumas coisas importantes para elas, como casar mesmo, e obviamente que esse plano foi adiado para agora, muito a seguir a pandemia. E o que a gente está vivendo agora é esse momento de quase final de pandemia, esse momento onde a mola está encolhida, e a gente vai ver em breve então a mola disparando aí, Brasil afora, com todas essas decisões aí sendo tomadas e as coisas acontecendo muito em breve. Então, são boas notícias para nós, porque a nível pessoal, muita coisa está por acontecer. A nível profissional e trabalho, não é outro tema importante. 2020, já falamos, nos afetou bastante na Uni e afetou, acredito eu, que todos os trabalhadores no Brasil. E como é que isso afeta? Principalmente quando as pessoas saem dos escritórios, não podem trabalhar no escritório, tem que trabalhar em casa. Então, o chamado home office. O home office, ele mudou muito a forma como as pessoas se relacionaram com o trabalho em 2020 e, principalmente, a forma como as pessoas se relacionaram com a sua própria casa. Então, dentro da minha casa, nós tivemos que criar, de forma muito criativa, né? Mas criar um espaço para poder desenvolver o seu trabalho, para poder continuar trabalhando, evitando as interferências, tentando ter a maior qualidade possível. E nem sempre isso é possível. Nem sempre a gente consegue um local adequado, nem sempre a gente consegue ter uma boa iluminação, nem sempre a gente consegue ter uma boa ausência de ruídos. E, obviamente, que muitas pessoas buscaram então alternativas, buscaram mudar de casa para conseguir enquadrar melhor essa questão do home office. Da mesma forma que os nossos filhos, quem tem filhos, eu sei que muita gente na Uni tem filhos, tiveram que estudar em casa. Então foi realmente outro desafio muito grande. As crianças tiveram que buscar um local adequado, qualidade, para poder fazer as aulas, fazer os testes e conseguir efetivamente desenvolverem-se, não é, dentro de casa. Além de tudo aquilo que a gente já sabe que aconteceu em 2020, as famílias procurando casas com mais espaço, maior área de lazer, clubes condomínio, casas com pátio, com jardim. Então, o mercado movimentou muito em 2020 em virtude desse fenômeno e eu não tenho dúvida, continuará movimentando em virtude desse fenômeno, porque é um fenômeno que veio para ficar. Muitas empresas vão adotar o home office, outras voltarão ao natural, mas as pessoas vão estar com esse mindset ligado, que é a hipótese de a qualquer momento ter que voltar para dentro de casa. Então, seguramente as decisões a esse nível continuarão acontecendo e muitas oportunidades para todos nós da Rede Uni. Outro pilar importante, muito importante, em 2020 tivemos um fenômeno muito diferente do que vinha acontecendo no Brasil, foi o fenômeno na questão financeira. E o primeiro tema na questão financeira que eu trago é a questão da alta do dólar. O dólar, como todos sabemos, aumentou muito face à cotação de 2019, no ano 2020 aumentou brutalmente. E que consequência que isso traz para nós do mercado imobiliário? Para terem uma ideia, em 2019, os brasileiros gastaram no estrangeiro mais de 17 bilhões de dólares. Foram mais de 17 bilhões e 500 milhões de dólares no estrangeiro. Em 2020, caiu para 5,4 bilhões de dólares o gasto de brasileiros no estrangeiro. Significa que mais de 60 bilhões de reais na cotação atual deixaram de serem gastos no estrangeiro e estão hoje dentro do Brasil. Então realmente é uma oportunidade muito grande, porque muita gente deixou de viajar, deixou de gastar dinheiro no supérfluo e tem hoje capital disponível para investimento. Tem muita gente que está com esse capital guardado e pronto para investir, uma das possibilidades, investir em imóveis. Além disso, não é? A gente pensa que apesar da poupança ter reduzido a sua rentabilidade, a gente sabe que hoje, nos níveis mais baixos dos últimos anos, a rentabilidade de poupança, em 2020 nós vimos um fenômeno muito importante. A poupança no Brasil cresceu, não é? O valor acumulado na poupança subiu em mais de 166 bilhões de reais. Então, são 166 bilhões de reais que estão hoje na poupança, a mais que estão na poupança e obviamente estão disponíveis, não é, para que os clientes possam utilizar nas suas próximas férias, utilizar em gastos pessoais para um próximo carro ou então no seu próximo imóvel, a entrada do imóvel. Então é uma constituição enorme de poupança que o Brasil fez em 2020, o maior volume da história, o maior volume de sempre. Isso, pessoal, se traduz uma quantidade enorme de dinheiro disponível no mercado agora, em 2021. Assim que o nível de confiança aumentar, a pandemia está chegando ao fim, a vacina já chegou e a partir de agora, então, a gente vai encontrar aqui um cenário muito favorável para o desenvolvimento da nossa atividade. Até porque hoje nós estamos falando das menores taxas de juros da história da era real.
Nós temos a taxa Selic a 2%, o que se traduz numa taxa de referência que faz com que o valor dos financiamentos imobiliários tenham caído também drasticamente. Então, oportunidades incríveis para que as pessoas possam adquirir os imóveis pagando menos juro e, por consequência, uma prestação menor no seu imóvel. Então, um ambiente muito favorável para investidores tirarem dinheiro da poupança e trazer para o mercado imobiliário. Não é? Hoje, só a rentabilidade em locação, em aluguel, é muito superior, em qualquer cenário, a rentabilidade da poupança. Então, realmente, grandes oportunidades para nós da Uni. Estamos hoje aqui posicionados nesse momento para fazer negócios imobiliários. Então, pessoal, da minha parte era isso, não é? Eu acho que nós temos aqui em 2021 um ano de muitas oportunidades, onde muitos sonhos foram adiados em 2020, muitas decisões deixaram para ser tomadas agora em 2021 e obviamente que muitas oportunidades estão por vir. Então, desejo a todos que sejam muito preparados, desejo a todos que utilizem as ferramentas da Uni. Hoje vai se falar bastante sobre isso aqui na nossa convenção. Então, o uso das ferramentas disponíveis, nós tivemos muita mudança, muita novidade aconteceu em 2020, desde 19 para 20, muita coisa mudou. E hoje a gente tem muita ferramenta disponível, tem muita coisa à disposição de vocês realmente para utilizar e fazer a diferença para os nossos clientes. Ok? Meus amigos, então, desejo a todos muita saúde em 2021 para vocês e para cada um dos vossos familiares e, obviamente, que desejo muito sucesso na vossa atividade profissional, que a gente continue aí brilhando e conectando pessoas às oportunidades que a gente traz para eles, que é essa nossa missão na Uni, ok? Um forte abraço a todos, a gente se vê por aí e eu volto aí para Pelotas com a Vanessa, com o Rodrigues e com o time da Master. Um abraço, pessoal, até a próxima! Obrigada, Rafael Nascimento. É sempre bom te ouvir falar um pouquinho sobre as perspectivas do mercado imobiliário, né? Bom, e eu gostaria de fazer uma retrospectiva falando um pouco aqui para você sobre o ano incrível que nós também preparamos, um ano de 2020, para toda a rede Uni, né? E fomos surpreendidos, né, com tudo que todos nós já sabemos, com esse novo normal. E aí nos perguntamos o que esperar, então, do ano de 2020 com toda essa turbulência. Aprendemos muito e estamos aprendendo ainda com toda essa crise, como todos os segmentos, mas em especial os nossos profissionais do mercado imobiliário, que precisaram se adaptar a esse novo cenário de distanciamento social, principalmente em continuar vendendo imóveis sem o contato com as pessoas, sem receber os clientes nas agências e sem visitar os imóveis. Mas, como sempre, aqui na Uni, o nosso foco foi e é buscar soluções para apoiar os nossos franqueados e todo o time de corretores de imóveis da rede Uni. E, com isso, nós realocamos os recursos de acordo com as prioridades de investimentos, reorganizamos todas as estratégias, visando sempre entregar ferramentas que permitissem que os nossos franqueados permanecessem fechando negócios através do digital. Inclusive, temos um depoimento da nossa equipe para mostrar para vocês. Em fevereiro de 2020, quando eu cheguei na Uni, a equipe do marketing era formada por duas pessoas, então, a redação e o designer. E já tinha um cronograma de entregas do ano, né? Já tinha algumas programações. Mas, ao mesmo tempo, a equipe anterior já estava planejando em crescimento e outras ferramentas para andar para o digital, para caminhar para o marketing digital. E a gente deu prosseguimento a isso. Então, foi muito interessante que a gente conseguiu andar isso ali em fevereiro, início de março já. E em março a gente teve que se adaptar, né? Assim como todo mundo, a gente teve o impacto da pandemia chegando ao Brasil. E a gente teve que se adaptar. E a gente percebeu que as necessidades dos franqueados, elas eram um pouco diferentes do que a gente imaginava antes, né? Então, a gente conseguiu criar momentos de reunião com toda a rede, então, que a agenda é o que nos une, e também a hora da rede, e isso foi constante o ano inteiro, né? Claro que com intervalos algumas vezes, uma vez por semana ou quinzenais, mas a gente fez isso durante todo o ano de 2020, onde os próprios franqueados e outros convidados especialistas que a gente chamou para fazer parte também ajudavam nessa capacitação, e isso foi muito interessante porque a gente viu isso refletir na maneira como os franqueados se desenvolveram nesse ano, né? Então, franqueados que não tinham nenhum conhecimento do marketing digital hoje já conseguem ter
uma ação interessante, já conseguem ser relevantes dentro da sua cidade, já conseguem se destacar. E isso a gente entende também e fica muito feliz que é um pouco de fruto nosso, né? Então, essa organização, esses materiais que a gente passou, isso também contribuiu para hoje os franqueados estarem se destacando, então, nas suas regiões. E hoje a gente vê o marketing já com uma equipe aí, o dobro, quase o triplo de pessoas. Na verdade, não só o marketing, né? A franqueadora como um todo, a gente vê que duplicou, triplicou. E a gente entende também que o nosso crescimento está sendo conforme as demandas chegam aqui para a franqueadora, mas a gente consegue perceber que a gente entrega muito mais e que a gente dá muito mais suporte do que em 2020. Isso também é uma alegria para nós como equipe da franqueadora. É isso mesmo, Marta. E tiramos da gaveta um modelo de negócios totalmente disruptivo para o mercado imobiliário, frente a todas essas oportunidades vislumbradas pelos sócios da Unimaster. Um modelo de novas franquias que irá gerar muito mais oportunidades de negócios para todos nós, maior rentabilidade para toda a rede e uma expansão de impacto, uma verdadeira onda laranja no território brasileiro. E agora eu gostaria de convidar Rafael Rodrigues, também nosso sócio aqui na Uni, falando um pouquinho sobre esse novo modelo de negócios. Maravilha, Vanessa. Vamos falar um pouco então sobre esse modelo de negócio, né, que a gente acaba inovando e trazendo em 2020, querendo realmente formar uma onda laranja, né, no Brasil Exatamente. inteiro. E a gente já tem uma perspectiva bastante interessante. A gente hoje já está presente em 10 estados, né, então vejam aqui no mapa aqui atrás, a gente já está presente então em Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, São Paulo, Minas Gerais, Rio de Janeiro, Bahia, Pernambuco, Ceará e Amazonas. Então vejam que a gente já está presente aí em 10 estados e com 13 agentes de expansão nesse projeto do consultor imobiliário. E as expectativas então para 2021 é que a gente consiga atingir, né, todos os estados do nosso Brasil, né, da nossa nação, atingindo aí 27 agentes de expansão. Excelente. E Rafael, podemos falar agora também um pouquinho sobre o que fizemos em termos de publicidade? Claro, vamos lá então, Vanessa. Vamos falar sobre a nossa publicidade. A gente, no ano de 2020, a gente participou aí de dois grandes eventos, né? O ABF Expo e o Portal da ABF, com três publi editoriais. Vou pedir só a gentileza para voltar ali no slide. Eu estava falando então em três publi editoriais, uma feira digital em Santa Catarina e participamos também com 30 dias num mini site para poder fazer a nossa presença digital, para marcar a presença digital e realmente alcançar os patamares que a gente deseja aí para dar exposição de marca, enfim, uma série de informações. Falando ainda um pouco sobre o digital, a gente participou, né, implementou essas campanhas entre Facebook e Instagram. Foram 42 campanhas com alcance aí de mais de 2 milhões e 500 mil pessoas dentro do Facebook e do Instagram. E no Google também tivemos uma presença aí bastante ativa. Fizemos então 5 campanhas, né, e tivemos um alcance em mais de 5 milhões e 100 mil pessoas no Google. Sobre a nossa geração de leads, então é possível também acompanhar aqui no gráfico, pessoal, o que que nós fizemos, né, em termos de Facebook, a parte orgânica, Google, né, leads gerados de forma direta e de outras redes sociais. Então, durante o segundo semestre de 2020, onde foi um trabalho bastante intenso na geração de leads. Então, aí, esse outro gráfico também mostra a questão dos leads pagos e os leads orgânicos, né? Então, teve bastante investimento da franqueadora na captação de leads pagos. E eu queria mostrar uma outra informação também para vocês, que é sobre os dados de expansão da rede, né? Os leads que nós geramos para a expansão da rede. Foram um total de 826 leads gerados. E os leads de clientes, né, para potenciais clientes compradores e vendedores, para franqueados, que nós entregamos para franqueados durante o período de 2020, totalizando então aí 353 leads gerados nas nossas campanhas digitais. Então, pessoal, com essas informações todas de expansão e captação de leads, agora eu queria deixar o gancho aqui e chamar a Marta para falar um pouco como é que foi essa reestruturação do departamento de marketing e essas campanhas digitais e todo o trabalho que nós fizemos aí em 2020 no digital. Sim, 2020 foi o ano que nós ampliamos então a visibilidade dos nossos canais e isso a gente entende que não reflete só na franqueadora, né? Isso vai refletir nos nossos franqueados, no volume de leads que eles vão receber, nos contatos que eles, nos interessados, né, em comprar e vender imóveis com eles. E acho que é uma das coisas mais importantes, sim, que nós podemos passar é que todos os nossos franqueados deem real atenção e escutem realmente
o que esses clientes estão falando. Escutem a percepção, prestem atenção na percepção desse cliente em referência a você, em referência à marca da Uni. E sempre que necessário, repasse isso também para a franqueadora, para que a gente possa entender como esse cliente percebe a nossa marca. E falando necessariamente, estritamente de venda, né? Eu acho que é muito importante escutar e dar atenção a todos os detalhes quando o cliente comenta sobre as necessidades dele, sobre o que ele espera do imóvel, sobre o que ele procura no imóvel. Às vezes, um detalhe dessa fala, às vezes uma história que ele conta sobre o filho, um depoimento simples, ele pode mudar totalmente o argumento de venda, ele pode mudar totalmente o direcionamento dessa venda. Então, cada vez mais, eu entendo que a gente tem um ritmo, né, como vendedores, de falar muito para o nosso cliente, de trazer todas as informações, mas é muito importante também que a gente escute. E com atenção, para que a gente entenda exatamente qual é a necessidade desse cliente e de que forma a gente pode complementar essa necessidade. Obrigada pela contribuição, Marta. E além de todas essas entregas que o Rodrigues também acabou de citar, a nossa rede chega à marca de mais de 16 mil imóveis agenciados na base e realizou aproximadamente 1.110 negociações, com um crescimento de 29% em relação ao ano anterior. Ou seja, com todos os fatores externos que aconteceram, superamos esse indicador no mercado imobiliário, tendo todo esse crescimento. Entregamos também o programa Hashtag É o que nos une, onde conseguimos reunir um time de peso com palestrantes da rede e também com palestrantes do mercado, compartilhando seus conhecimentos, os desafios perante a pandemia e os cases de sucesso que conseguiram driblar as previsões incertas do mercado naquele momento. Todos esses encontros foram destinados aos nossos franqueados, com o intuito de proporcionar o fortalecimento da nossa rede e gerar insights sobre a tomada de decisões aí no seu dia a dia dentro das agências. Em 2020, também foi o ano de potencializar os nossos corretores com muito desenvolvimento, tornando-os profissionais de fato diferenciados no mercado imobiliário. Surgiu então a primeira edição do Qualifica Corretor, um programa de cursos online totalmente gratuitos. Você, corretor de imóveis da Uni, fique atento. Já já teremos a segunda edição desse fantástico evento. Contamos com a presença de todos vocês. E como todos já sabem, está no DNA da Uni o reconhecimento das pessoas que fazem acontecer na rede. Comemoramos o Dia do Corretor de Imóveis em 2020, enviando um mimo todo carinhoso para todos vocês, para que mesmo de longe pudéssemos celebrar o quão importante é o seu papel nos negócios da Uni. Também inovamos em uma convenção ao vivo 100% digital. Nos reinventamos, quebramos barreiras e otimizamos o tempo e os investimentos. Tudo isso para continuar mantendo o nosso engajamento com o propósito do que é ser Uni. E para fechar o ano, lançamos a campanha de rede Black Friday Taxa Zero, onde a estratégia foi isentar a taxa de registro dos nossos clientes compradores. Apostamos que o apelo comercial seria um argumento de impacto nas redes sociais, oportunizando mais negócios para as agências. No ano de 2020, através da nossa ferramenta de gestão Movidesk, conseguimos mensurar todas as demandas dos nossos franqueados e relacionar esses dados com a produtividade da equipe da franqueadora, garantindo que todos os franqueados e equipes tivessem as respostas e as soluções para suas dúvidas, além, é claro, de manter um nível de satisfação adequado em nossas relações. Também desenvolvemos e entregamos conteúdos institucionais para as agências franqueadas. Conteúdos estes que são o apoio nas redes sociais, gerando engajamento e reconhecimento da marca Uni. Hashtag utilize sem moderação. E aqui também um pouco dos conteúdos gerados nas redes sociais da franqueadora e também nas redes sociais dos nossos franqueados. E agora convido vocês a ouvirem um pouquinho de quem viveu isso na prática, com o depoimento dos nossos franqueados. Uma das coisas fundamentais que a gente já praticava antes, da pandemia, mas que se intensificou nesse momento, é acreditar muito no potencial de cada colaborador, de cada corretor. Acreditar mais neles do que eles mesmos acreditavam, nesse potencial que eles têm de passar, de superar essa fase e esse desafio. Então, a gente buscou entender as dores e dificuldades de cada um, que são diferentes, para cada um encara esses problemas, essa dificuldade de uma forma diferente, entender cada um,
e ajudar ele a transformar essa dificuldade, essa dor que ele estava sentindo de não poder trabalhar, de não poder realizar as coisas normalmente, transformar isso numa alavanca para ele se superar e conseguir aí, enfrentar os desafios de frente. Né? Todos passaram pelo mesmo problema, mas cada um, né, tem cada corretor, cada colaborador, tem um perfil comportamental diferente, reagiu às dificuldades de uma forma diferente. Então, entender cada um, né, individualmente, e tentar transformar de alguma maneira essas dores, esses problemas que ele estava vendo, em uma alavanca para ele buscar atrás das metas dele, superar os desafios aí. Tá? E, de uma certa forma, valorizar o que cada um tem de bom. Né? Então, a gente valorizou muito, entendendo o perfil do corretor, o que cada um podia trazer de positivo para ele mesmo e para toda a equipe. Então, a gente usou o que a gente chama aí de uma inteligência coletiva aí, nesse momento, para superar a dificuldade e transformar os desafios em uma alavanca para alcançar o sucesso e atingir novamente os resultados. Aí. É claro que teve, num primeiro momento, uma queda de resultados, foram praticamente zerados, mas muito rápido a gente conseguiu reverter isso aí, né, dessa forma, entendendo bem, focando no corretor, nas dores dele, nos problemas que ele estava enfrentando, que é eles que estão na linha de frente, né, com os clientes todos os dias. Então, entendendo bem isso, transformando os problemas em alavanca para o sucesso. E agora, Rodrigues, vamos falar um pouquinho mais sobre a tecnologia que foi tão importante nesse nosso ano de 2020? É isso, vamos lá então, Vanessa. Vamos falar um pouco sobre tecnologia. E a primeira ferramenta, né, dentro de algumas ferramentas que eu gostaria de explorar aqui com vocês, falar um pouquinho, queria passar algumas informações sobre o MoveDesk. Né, o MoveDesk, que é a nossa plataforma de comunicação oficial, né, Vanessa, entre Exato. Os franqueados e a franqueadora, principalmente com o nosso time direto de marketing. Então, é através ali do MoveDesk que acontecem os chamados, né, as demandas e as solicitações para a franqueadora. Também queria comentar com vocês a respeito do DocSign. Em função desse período bastante atípico, né, que estamos passando, essa plataforma é fundamental, foi fundamental, e acredito ainda, Vanessa, que vai ser por muito tempo. Com certeza. Eu acho que é uma ferramenta que chega realmente para ficar, é uma ferramenta de assinatura digital, onde a gente pode fazer os processos inteiramente de forma online, pessoal. Então, usem também, sem moderação, é uma ferramenta super importante para assinar contratos, promessa de compra e venda, agenciamento, seja o contrato que for, é uma ferramenta que nos dá o suporte para que a gente possa conduzir esses processos completamente de forma online. E o InGaia, não é, que foi uma ferramenta muito importante no ano de 2020, né, a gente realmente trocou completamente o nosso sistema para que a gente, com essa ferramenta, pudesse dar o suporte necessário aí para os nossos franqueados. Algumas características, né, eu queria explorar aqui um pouquinho com vocês, não vou me ater a todas, mas, enfim, dentro do InGaia a gente tem aí um CRM imobiliário completo, a gente realmente consegue estar ali com todas as informações dos franqueados, o pessoal lá na ponta da operação realmente consegue ter acesso às informações de uma maneira diferente, uma maneira muito mais objetiva e com mais transparência em todo o processo, com mais objetividade. Passando aí por cadastros de imóveis ilimitados, acesso a comunidades, compartilhamento nas redes sociais, enfim, temos aí um conjunto realmente de recursos bastante completo dentro do InGaia, né? Com módulos de parcerias aí com chat e treinamentos online, enfim, é uma ferramenta super importante, a gente acabou mudando bastante o nosso modelo em função também desta ferramenta e acho que trazendo bastante resultado, né, Vanessa, para todos os franqueados. Com certeza. E, por favor, utilizem muito aí o nosso canal através do mobile, né? Então, o app, ele está na palma da mão, então vocês têm todos esses recursos aí à sua disposição para utilizar também sem moderação. E além de contar com mais de 30 mil corretores credenciados no portal, né? Então, muito mais oportunidades de fecho de negócios. Completamente, Vanessa. Vamos seguindo aqui, então. Queria falar um pouquinho agora sobre o Conviva, né? Que é mais uma ferramenta. O Conviva, ele é uma ferramenta de uma universidade corporativa, né? Então, o Conviva é hoje a nossa universidade corporativa. Então, é ali que a gente tem os cursos, tem o nosso método de trabalho, todas as informações sobre o nosso processo de trabalho, o método de trabalho da Rede Uni, está lá dentro do Conviva. Biblioteca com documentos, manuais, né? Os manuais da nossa operação. É possível se fazer avaliações dentro do Conviva. E também a criação de comunidades, inclusive comunidades específicas, né, Vanessa? Onde tu cria ali dentro da tua própria agência uma comunidade específica para troca de informações dentro da própria agência e dentro do próprio ambiente. Então, Conviva aí, pessoal, é a nossa universidade corporativa. Passando à frente, queria falar também rapidamente sobre o Banib, também outra ferramenta super importante, não é, que vem aí para revolucionar o mercado.
em tempos onde as visitas presenciais, onde o contato físico está mais difícil, né? Então, usem também, sem moderação, essa ferramenta que a gente pode aqui fazer apresentações virtuais, fazer tour virtuais dos imóveis que estão sendo vendidos, sendo comercializados. Então, é uma ferramenta, Vanessa, bastante importante no nosso dia a dia para que a gente possa fazer os processos, todos eles, de forma online. E, por fim, mas não menos importante, queria falar sobre o Zenvia, né? O Zenvia, que é a nossa central de atendimento aqui com a franqueadora. Então, a gente tem ali também no Zenvia uma plataforma de comunicação entre os franqueados e a franqueadora. Tá bem, pessoal? Queria deixar agora um gancho aqui também para o depoimento, né, de alguns franqueados que estão usando as nossas ferramentas e o que, que eles estão achando dessas mudanças todas que fizemos aí no ano de 2020, Vanessa. Iniciou com o Banib, a Unic de Campinas, a gente foi pioneira dentro da franquia, né? E começamos o voo solo aí com o Banib na época do Gest ainda. Então, o Gest, ele tinha a interface com o Viva Real, mas como que a gente trabalhava com o Banib? A gente colocava dentro do Viva Real o link, eu tinha que duplicar o anúncio que tinha o anúncio com o tour virtual, porque dentro do site nosso, no redeune.com, na época não tinha ainda o acesso para tour virtual. Depois de algum tempo, o pessoal da franquia, da Unimaster, estava procurando uma opção de tour virtual, já estavam estudando esse mercado de tour virtual também, e a Banib se mostrou para o mercado imobiliário uma ferramenta muito mais barata, né? E ela tem todos os recursos que outros sistemas de tour virtual têm. Essa adoção da franquia pelo Banib, para mim, foi a melhor solução, né? Ajudou demais, demais mesmo, e senão eu estaria muito limitado, e também o site. Porque hoje eu tenho, além do Viva Real, né, do portal, eu tenho o site nosso, eu posso mandar para o cliente o nosso link, eu posso trabalhar Google Ads com o nosso site. Então isso daí está facilitando muito mesmo o meu trabalho com o tour virtual e também com o atendimento aos clientes, né? Com a informação de que o mercado ele utiliza muito pouco o tour virtual, então em torno de 2 a 3% das imobiliárias e corretores estão trabalhando hoje com o tour no Brasil, a gente consegue com clientes vendedores ter um poder de convencimento maior, tanto para exclusividade quanto para captação, fotos exclusivas. A pandemia está dificultando bastante a visita do imóvel e também eles não querem muitas vezes fotos no imóvel porque não quer que pessoas entrem, e a gente consegue fazer um trabalho legal no imóvel que ele não precise receber tantas visitas desnecessárias, né? A gente teve dois casos de sucesso aqui com a questão do tour virtual, que foi uma venda de uma chácara em Limeira e que a gente aproveitou para fazer as fotos do tour virtual. É fora da nossa praça, Limeira, é longe, não é perto. Então, quando o imóvel entrou, a cliente interessada em anunciar a chácara, uma chácara bonita, a gente acabou fazendo as fotos nossas e o tour somente na primeira visita, né? Preço bom. Então a gente foi lá, a gente realizou as fotografias logo após a visita. Não deu venda na primeira visita, mas após esse trabalho que a gente fez do tour virtual, a quantidade de clientes multiplicou muito mesmo. E a gente pôde filtrar bem os clientes interessados. Na segunda visita que a gente teve física, a gente conseguiu realizar a venda, né? Então, se fosse numa forma convencional, quantas vezes o corretor ia ter que se deslocar de Campinas até Limeira para poder levar cliente para fazer visita? Então, facilitou bastante. E um outro caso que foi praticamente 100% digital, uma venda de uma casa em Campinas. O comprador mora em Mogi Guaçu. Ele viu o anúncio, ele entrou em contato, a gente atendeu ele. Mandamos na região onde tinha mais imóveis com tour virtual. Ele olhou as casas com tour virtual, ele já conhecia a ferramenta de outras imobiliárias aqui da região, mas a gente tem uma quantidade grande de imóveis com tour virtual. A gente não faz só com exclusividades como algumas imobiliárias estão fazendo. Então, a gente conseguiu levar ele a 4 visitas em tour virtual. Ele fez a proposta através pela internet, ele foi totalmente digital a proposta. Ele fez uma visita no imóvel depois da primeira proposta porque não foi aceita. A esposa dele nem chegou a conhecer o imóvel. E ele aumentou a proposta, fechou o negócio, assinou
o contrato digital via DocSign. E essa semana a gente deve estar assinando também o contrato com o banco, porque é uma venda financiada, né? A gente conseguiu, com isso daí, fazer um atendimento praticamente quase totalmente online, né, com ele. Tour, né, ele fez a visita, ele assinou o contrato, e a esposa dele não conhece a casa ainda. Acho que ela vai conhecer a casa no dia que eles se mudarem para ela. O uso do CRM para nós foi bastante estratégico assim no ano, né? Porque o que acontece? À medida que toda a nossa captação ia se dar praticamente online, de maneira digital, e a gente também teve muitos momentos onde a gente, por ter a questão de bandeiras e de ter momento que a gente tinha, por exemplo, bandeira preta, bandeira vermelha, bandeira laranja, então a gente tinha momentos que a gente conseguia trabalhar na imobiliária, com momentos que nós estávamos completamente home office, daqui a pouco a gente voltava para trabalhar na imobiliária, daqui a pouco a gente saía de novo. A gente se preocupou em, bom, como é que a gente vai fazer para gerir essas informações todas? Porque a gente tem campanhas de captação rodando online, e sendo que nesse momento toda a nossa captação de cliente ela é online em função do momento, né? E a gente precisava registrar essas informações, esse fluxo, né? E como é que a gente faz a gestão de tudo isso? Bom, quem é que está atendendo, quem não está atendendo, o que se conversou com esses clientes? Então o CRM para nós assim, foi a maneira onde a gente conseguiu amarrar todas essas pontas. Então trabalhar com o pessoal para a gente registrar as informações ali, a gente organizar, porque o fluxo de clientes acabou sendo um fluxo de clientes grandes. E como é que, bom, tendo um fluxo alto, eu preciso de alguma maneira organizar essas coisas, né? E o CRM foi a maneira onde a gente conseguiu fazer efetivamente gestão, né? Sem o CRM nós não íamos conseguir gerir esse cenário. A gente perde ali o controle da qualidade do lead que está entrando, da conversão daqueles corretores, da distribuição desses leads, controlar a taxa de conversão, quem converte mais, quem converte menos, para a gente conseguir identificar gargalos, pontos de melhoria, coisas que a gente tinha que fazer. Só que a gente só ia conseguir mensurar isso aí através do CRM. Então a gente bateu muito nessa tecla em 2020, a gente segue trabalhando em cima disso, né? Porque a gente priorizou online, e priorizando online essa captação é toda ela digital, e a gente precisa registrar essa informação, isso precisa existir em alguma maneira. E até para o próprio corretor se organizar, né? Dentro de um fluxo de leads hoje que a gente tem dentro da imobiliária, dentro desse cenário do digital, nenhum corretor consegue se organizar no método muito antigo, sei lá, planilha de Excel, agenda, não tem como. É praticamente impossível tu conseguir te organizar dentro desse formato, né? Então, para nós, o CRM, o uso ali das fases que aquele cliente está, de compra, de pré-contemplação, contemplação, quando ele vai entrar na ação, então o CRM nos ajuda nisso, a gente identificar onde é que a gente bota o nosso foco, né? Onde é que podem estar as oportunidades que a gente ainda não está explorando. E agora eu convido o nosso consultor operacional, Gerson Souza, para falar um pouco sobre a formação, como que isso tudo aconteceu no ano de 2020 aqui na Uni. Obrigado, Gerson. Vanessa. Bom, 2020 foi um ano um tanto quanto diferente. Um ano que mudou um pouco a rotina de trabalho de nossas lojas. Um ano que mudou bastante o formato de trabalho dos nossos corretores e também, principalmente, a dinâmica de atendimento dos nossos clientes. Muito atento a tudo isso que estava acontecendo naquele momento, já no final de março, foi criado algumas capacitações agendadas. A primeira delas foi a Agenda É o que nos une. Tá? A Agenda É o que nos une foi formações feitas por alguns profissionais de dentro da rede, como o Rafael Nascimento, o Rafael Rodrigues, o Ivan Ferreira, o Marcos Nascimento, Ronei Machado, e Edmilson René. Foram alguns dos profissionais de dentro da rede que nos ajudaram na capacitação daquele momento, do entendimento daquele momento, de tudo que estava acontecendo. E também alguns profissionais parceiros de fora da rede, como o Jonathan Brignol, o Ciro Vives, a Mariana Martins, a Fabiana Estrela, o Fabiano Rosa, Rafaela Valente, o Rafael Damé e o Guilherme Monks. Profissionais que, quando acionados, de pronto vieram nos ajudar a entender um pouco mais do que estava acontecendo naquele momento. Também, como já foi mencionado, o Qualifica Corretor foi uma agenda pensada
no treinamento dos corretores no mês do corretor. Foram 5 treinamentos abertos ao público. Quem quisesse se inscrever e participar era liberado, com 5 encontros semanais, culminando no último treinamento no dia do corretor. Gerson, maravilha. Obrigado pelas informações sobre a parte de formação, sobre a parte de treinamento. E eu queria agora falar um pouquinho sobre a parte de consultoria. Esse departamento tão importante dentro da franqueadora, né, Gerson, conduzido por ti, e que 2020 realmente não foi fácil, né? Fazer consultoria presencial, como é o nosso praxe, né, dentro do ano de 2020, foi um desafio, né? Foi bem desafiante realmente. Ainda assim, pessoal, durante o período de 2020, com todos os desafios, nós tivemos aí 16 consultorias presenciais, tivemos mais de 200 reuniões marcadas, né, junto com os nossos franqueados, o que totalizou mais aí de 300 horas, né, foram 380 horas de reuniões para alinhamento, para treinamento também, né, Gerson, para poder estar acompanhando o nosso franqueado e realmente fazer aquele suporte que nós nos propomos a fazer e que isso é feito a todo momento, né? Toda semana a gente sempre tem a função de treinamento, consultoria e a parte operacional junto com o teu trabalho, né, Gerson? Perfeito, Rodrigues. Então agora, pessoal, também queria fazer um gancho aqui, chamar o depoimento de alguns franqueados e eles vão falar um pouquinho sobre treinamento em equipe, né? A vivência deles durante esse período de 2020 e falar um pouco sobre o que aconteceu, né, fazendo o gancho com tudo que a gente está falando, está explorando aqui durante a nossa convenção. Acreditamos que os nossos resultados vieram da insistência e da adaptação, das duas coisas juntas. Nós insistimos em aplicar a nossa metodologia de trabalho e insistimos nos nossos valores, nas nossas crenças fundamentais. Mas é claro que tivemos que nos adaptar a atuação para uma nova realidade. Né, tinham várias atividades que não podiam mais ser feitas da mesma maneira. Então, teve um processo de adaptação e mudança, mas nós insistimos na metodologia de trabalho da Uni, que nos trouxe sempre resultado e a gente estava muito satisfeito com essa aplicação, mas é claro que nós tivemos que adaptar algumas atividades para o modelo online, né, para o modelo remoto, então, trabalhando home office, tivemos essas adaptações. Então, para nós, acho que foi fundamental as duas coisas. Apesar de ter uma nova realidade, nós conseguimos adaptar os processos existentes para a nova realidade. Do ponto de vista de gestão da equipe, assim, o que a gente fez, né? Primeira coisa, a gente foi treinando o pessoal para eles falarem sobre esse processo digital. A gente treinou esse pessoal, tipo, como é que tu usa o Zoom, como é que tu consegue compartilhar uma apresentação de PowerPoint no Zoom. Então, são coisas básicas, mas assim, se a gente não treinar, a galera vai ter dificuldade e isso demora um pouco na implementação. Então, acho que a gente foi tendo algumas ações de treinamento e preparação das nossas equipes. E eu acho que o grande mérito, assim, foi que essa galera, ela tinha esse ímpeto de se adaptar, esse ímpeto de entender que, assim, embora a situação tenha mudado bastante, a gente tinha um bom número de lançamentos pela frente. A gente tinha um VGV muito interessante para disputar no mercado e a gente ia ter que tomar algumas iniciativas para conseguir alcançar o resultado que a gente queria. O que eu preciso das pessoas, da minha equipe, são pessoas que estão dispostas a ensinar, né? Porque o conhecimento que a gente pega e guarda para nós mesmos, a gente não ensina os outros, a gente não multiplica, a gente vai morrer com aquele conhecimento. E as pessoas que têm um conhecimento não vão querer te passar também, se você não tem vontade de passar ele para frente, o seu para frente. Então, é uma reciprocidade, né? Então, a gente ensina e as pessoas te ensinam. Isso acontece o tempo todo enquanto a gente tá trabalhando com a liderança, né? Quando a gente é líder e quer passar para as pessoas. Então, quando eu envolvo um corretor numa negociação, por mais que ele fale para mim assim que eu não consigo falar isso que você está pedindo para o cliente, fala tudo bem, mas eu não vou falar sozinho, eu não vou pegar o telefone e ligar para o cliente, eu quero que você esteja aqui, eu ponho no vivo a voz, você vai ouvir o que eu falei com ele e quando você passar pela mesma situação, eu quero que você saiba o que eu falei, porque cada cliente vai ter uma situação, cada dificuldade a gente vai ter uma situação. Então, nas equipes eu sempre procuro encontrar pessoas que são multiplicadoras. Além da equipe de corretores, né, nós temos dentro da nossa equipe aí o gerente comercial
e também temos a coordenadora comercial que exerceram papéis fundamentais nesse momento, né? Então, o gerente que está lidando diariamente aí com os corretores, fazendo o briefing individual, entendendo as necessidades, as dores de cada corretor, de cada membro da equipe. Então, ele foi fundamental nesse processo de engajamento e de superação. Dentro da metodologia de trabalho da Uni, dentro do nosso processo, o gerente é uma peça estratégica fundamental. Então, a participação e a colaboração, o comprometimento do gerente e também da coordenadora comercial são fundamentais aí para superar esse momento aí da pandemia, de tantas adaptações que precisaram ser feitas, né? Todos tiveram grande importância nesse processo. Então, a nossa turma aqui, as nossas equipes, elas acreditaram nisso. Eles entenderam que se precisava fazer alguma coisa, porque se nós seguisse fazendo o que sempre se fez, a gente não ia conseguir mudar o nosso resultado, né? E a gente conseguiu plantar essa semente dentro das nossas equipes. E o pessoal comprou a ideia e veio assim de peito aberto quando a gente foi propositivo nesse sentido. Então, quando a gente propôs fazer alteração, a gente propôs fazer coisas diferentes, eles estavam de peito aberto, abraçando a ideia, porque eles entenderam que a gente ia ter que fazer alguma coisa diferente, porque senão nós, num ano que as coisas foram diferentes, a gente fazendo o que a gente fazia antes, com certeza o resultado não ia ser o que aconteceu. Foi um ano difícil, mas superamos aí, e hoje a gente já está em 2021 com um grande plano de expansão novamente, então tá, já estamos aí no caminho do sucesso novamente. Gostaria de agradecer a todos os nossos franqueados pelos depoimentos de vocês, falando um pouco sobre tudo que aconteceu com as equipes aí nesse ano de 2020, como vocês conduziram, né, com todos os desafios que tivemos. Bom, na Uni, entendemos que são as pessoas que fazem o nosso negócio crescer. Sem vocês, não seria possível aplicar o nosso método pensado de pessoa para pessoas. E sem isso, não estaríamos realizando o nosso propósito de conectar pessoas e oportunidades de negócios. Este reconhecimento é todo de vocês. E agora o momento mais aguardado do nosso evento, aquele momento de reconhecer e valorizar todo o time de corretores, agências e franqueados da Rede Uni. Não é mesmo, Gerson? É o momento de nós agraciarmos, né, todos os profissionais que fazem a magia acontecer, não é verdade? Fazem toda a diferença no nosso negócio, exatamente. Iniciamos, então, mostrando para vocês o ranking de agenciamentos de 2020. Começando, então, com a terceira colocação no ranking de agenciamentos, a agência de Campinas. Parabéns ao Wilson e toda a equipe de Campinas. Segundo lugar, agência de Curitiba. Parabéns, Maurício, Miléo, Karina e a toda a equipe da agência de Curitiba. E em primeiríssimo lugar, a agência de Rio Grande, aqui no Rio Grande do Sul. Parabéns, Pedro, Maurício, A Bruna e a Patrícia, nossos franqueados da agência de Rio Grande. Né? E a todos os corretores que fizeram, né? Exatamente. Bom, pessoal, vamos agora ao ranking de agenciamento de gerentes. Terceiro colocado, o gerente Juan, de Camboriú, Santa Catarina. Segundo colocado, o Wilson, de Campinas, São Paulo. E o primeiro colocado, o Pedro, de Rio Grande, Rio Grande do Sul. Parabéns a todos os gerentes pelo resultado. Muito bom, né? Muito bom ver esse ranking. E agora, os corretores, então, das agências Uni. Em terceiro lugar, Maurício, da agência de Curitiba. Parabéns, Maurício. Em segundo lugar, Patrícia, da agência de Rio Grande. E em primeiríssimo lugar, o Pedro, da agência de Rio Grande. Parabéns, Pedro. Parabéns a todos vocês. Seguimos agora com as vendas, pode ser, Vanessa? Seguimos agora com o ranking das vendas. Vendas. Então, vamos para o ranking de lojas. As lojas campeãs de vendas. Terceiro colocado, a agência de Rio Grande, do Rio Grande do Sul. Segundo colocado, a agência da Zona Norte de Pelotas, Rio Grande do Sul. E a agência campeã, a loja Centro e Porto de Pelotas, Rio Grande do Sul. Parabéns a todos. Muito bem. E agora o ranking de gerentes, então, nas vendas. Em terceiro lugar, Nicenara, nossa gerente da loja Centro Porto de Pelotas. Em segundo lugar, Juan, Centro Porto de Pelotas. E em primeiríssimo lugar, Marcos, Zona Norte, também de Pelotas. Parabéns a todos vocês. Vamos agora aos corretores campeões em vendas. Terceiro colocado, Karina, da loja Centro Porto de Pelotas, Rio Grande do Sul.
Segundo colocado, Pedro, de Rio Grande, Rio Grande do Sul. E a grande campeã, a Vanessa, do Centro e Porto Pelotas, Rio Grande do Sul. A todos os envolvidos e a todos que participaram desse ranking, os nossos parabéns. Parabéns a todos vocês. Excelente, Gerson. Como é bom poder valorizar todo esse time aqui, né? Para todo o mercado, enfim, para toda a rede Uni. Vanessa, e agora vamos ver um pouco do depoimento de alguns corretores que participaram do nosso ranking, o que eles vão nos falar. E o mais interessante, eles vão falar sem saber do resultado. Vamos que maravilha. Ver um pouco do depoimento deles? Vamos lá. Eu sou corretora há 4 anos, trabalho no ramo imobiliário. Fazem 2 anos que eu estou aqui na Uni, vai fazer 2 anos agora no mês de março. E foi uma experiência bem diferente do que eu fazia nos 2 anos anteriores, né? Eu trabalhava mais com foco em Minha Casa e Minha Vida. E quando eu vim para a Uni, eu vim com a proposta de empreendimentos de alto padrão, médio padrão. E a minha adaptação até acho que foi bem rápida. Fui bem recebida, né? Tive bastante apoio aqui do pessoal. E aí os resultados foram acontecendo, né? Perfeito. Eu cheguei aqui no ano de 2018, certo? Não conhecia o mercado imobiliário. Eu cheguei aqui procurando uma oportunidade e aí a Unicentro me abriu as portas. Comecei aqui como corretor. Ao longo do tempo me desenvolvi como corretor, como profissional. Fui aprendendo a profissão, fui admirando e começando a gostar bastante da profissão. E vim a me desenvolver, comecei a ter bons resultados, até que surgiu a oportunidade de vir a me tornar gerente aqui dentro da loja. Certo? Então hoje eu sou gerente aqui dentro da Unicentro, aí fazem 1 ano e alguns meses já. Vim desenvolvendo um bom trabalho também, acho que vim tendo bons resultados. E a expectativa do mercado está sendo bastante boa. Assim, o meu início aqui foi legal, foi desafiador, então deu certo. E eu acho que eu procuro ainda continuar esses desafios para que continue vindo a desenvolver e conquistar novos objetivos aqui dentro da Unicentro. Aqui na Uni, o método de trabalho é bem diferente, tá? A gente tem muita ajuda, muito treinamento, troca de conhecimento. O ambiente, que para mim eu considero bem importante, né? É muito legal. Então, eu acho que o mais importante assim, da carreira nossa é tu fazer o que tu gosta, né? Então, tu vir para um lugar que tu gosta já não é um trabalho, né? É um prazer. Então, eu levantar e vim segunda-feira para a Uni, para mim, é assim, é felicidade. Adoro estar aqui, me sinto bem e a gente troca muito conhecimento, né? Que isso é importante, é um ajudando o outro, né? No dia a dia. O mercado imobiliário já vem sofrendo uma evolução desde o momento que eu entrei aqui, certo? Há 3 anos atrás a gente não conseguia imaginar trabalhar dentro de uma pandemia através de redes sociais, telefone. A gente dependia muito que o cliente viesse até a nossa loja física, para a gente conseguir fazer uma boa entrevista, para nós poder entender de fato o que aquele cliente buscava no mercado, para que o atendimento fosse um atendimento de valia para o cliente. Então, a imobiliária hoje a gente consegue fazer um trabalho bastante voltado ao mercado digital, e eu acho que o corretor de imóveis também está passando por esse processo nesse momento, um processo de evolução. Então, a gente hoje está se desenvolvendo também na área digital. O corretor tem que, de fato, ali ter uma página profissional, tem que saber lidar com o meio digital para que ele não fique para trás, certo? Mas esses detalhes do atendimento, mesmo de quando eu iniciei aqui, quer ser uma pessoa séria, quer criar um rapport com o cliente, quer ter compromisso com o cliente, isso mesmo trabalhando digital, mesmo não estando frente a frente com o cliente, eu acho que é importante que se mantenha para que você tenha um bom resultado também. O ano de 2020, a gente conseguiu trabalhar com os clientes do outro lado da tela, que eu achei bem interessante, porque tu vender com contato com a pessoa é muito diferente de tu conseguir entender o cliente ali através de uma tela, né? Então, a gente se adaptou com assinaturas de contrato digital, atendimentos online. Imagina como é apresentar um empreendimento, escolher uma posição solar, tudo por uma tela. E tu conseguir criar esse vínculo e entender o teu cliente, né? Acho que o ano de 2020, para mim, é um ano que eu nunca mais esqueço. Muito bem, todos esses resultados são reflexo da dedicação e união de esforços do grande time Uni.
Através da realização do nosso negócio, construímos e aprimoramos o DNA da Rede Uni, nosso grande diferencial competitivo no mercado imobiliário, baseados nos seguintes pilares: formação profissional, produtos e serviços, metodologia de trabalho e trabalho em rede. E dessa forma, vamos encerrando mais um evento digital. Agradecemos a audiência de todos vocês e nos encontramos na 8ª convenção da Rede Uni. Até a próxima. Até a próxima. Em 2021, o que eu espero é que o marketing consiga fazer entregas que sejam relevantes para os nossos franqueados e para os clientes finais, e isso vai gerar impacto e visibilidade. E automaticamente a gente vai ter uma expansão marcante na história da Rede Uni. É isso que eu espero de 2021. O ano de 2021, o que a Uni Campinas espera é que seja um ano de mais constante. 2020 foi um ano muito difícil, de muito aprendizado, foi o começo da pandemia. Em 2021 a gente já está mais adaptado, a gente já tem mais ferramentas, então com tudo isso que a gente aprendeu em 2020, em 2021 a gente espera aplicar e ter uma constância maior. E como é um ano de muitos lançamentos na região de Campinas, a gente quer trabalhar também com alguns produtos, né, mais específicos. Vamos escolher mais. 2020 eu acabei entrando em alguns lançamentos que não tiveram o resultado que era esperado, não só para mim, como para outras imobiliárias também, outros que eu me arrependi de não ter entrado, mas serviu como experiência. Então, em 2021, com a experiência que a gente adquiriu, a gente espera que a gente tenha mais constância nas nossas vendas, né? E se tudo der certo, esse ano a gente acerta ainda uma exclusividade aí para trabalhar no lançamento. E isso para nós vai ser um grande diferencial. A gente já está trabalhando nisso daí. E tomara que dê certo e que 2021 seja um ano muito próspero. 2021 nós estamos muito entusiasmados, né? Então o mercado imobiliário, apesar da pandemia, ela tem toda uma outra situação por trás que é favorável. Então, a economia tá bacana, a taxa de juros está baixa, né? Então, isso favorece aí, como a grande maioria dos imóveis fazemos são através do financiamento bancário. Então, essa taxa de juros reduzida facilita muito. É um bom momento para investidores também, que não tem mais a rentabilidade que tinham em outras aplicações, né? Que estão agora trazendo dinheiro e recursos para o mercado financeiro. Então, apesar da pandemia, o mercado financeiro tem muitas oportunidades, o mercado imobiliário tem muitas oportunidades. Tem que filtrar aí e saber aproveitar, né? Nós estamos com um plano de expansão, abrindo mais 2 escritórios aqui na região, né? Então, nós montamos dentro de uma imobiliária, de uma estrutura física, 3 equipes, e cada equipe estava atuando numa região independente, uma região separada, e agora essas equipes estão saindo de dentro da imobiliária, né? Cada uma delas vai gerar um novo escritório, uma nova unidade da Uni. Então, a gente está com esse processo de expansão, ampliando a equipe, né, treinando todos os corretores, com uma expectativa muito boa de resultado. O mercado está aquecido, muitos lançamentos acontecendo aqui na região também. E nós também tivemos muito sucesso na busca de imóveis avulsos, que mudou bastante, né? Com a pandemia aconteceu das pessoas perceberem que não estavam no imóvel ideal, queriam mudar. Então, a gente tem uma procura muito grande por casas em condomínios, casas mais espaçosas, ambientes mais amplos. Então, essa nova necessidade também despertou um novo mercado, aí, um número expressivo de clientes que a gente também está atendendo dentro dessa nova realidade. Então, são muitas oportunidades que existem no mercado e nós estamos mapeando e aproveitando elas da melhor maneira. Estamos com um plano aí de expansão agressivo para esse ano. Devemos aí triplicar o nosso faturamento, pelo menos isso. Em 2021, que a gente está prevendo, né? Eu acredito que o mercado imobiliário ainda vai seguir muito forte ainda. A gente ainda acredita que a gente tem um cenário macroeconômico ainda bastante favorável, né? A gente tem aí o juro do crédito imobiliário caindo. A gente tem visto muito investidor vindo ao mercado para procurar alternativa para diversificar o investimento, né? E a gente acredita muito que vai ser um ano muito bom ainda para o mercado imobiliário. Então a gente identifica assim, bom, o cenário externo é muito favorável, né?
E internamente a gente segue nesse processo de entender como é que a gente pode mais se adaptar, melhorar esse processo de digitalização das coisas, né? Melhorar as nossas campanhas, melhorar o nosso atendimento. Então, internamente a gente está se preparando para aproveitar a oportunidade, né? Então, assim, para mim o principal mantra de 2021 vai ser um ano espetacular, vai ser um ano muito bom. O que nós vamos fazer aqui internamente para aproveitar isso da melhor forma possível e alavancar o nosso negócio, alavancar as nossas oportunidades? Então, 2021 para nós vai ser um ano de um crescimento tanto ou maior ainda do que foi em 2020, em função de tudo que a gente está fazendo internamente para se preparar para ele. E esse cenário que a gente está inserido aqui, que para nós é extremamente positivo, a gente vai aproveitar isso da melhor forma.